Extensão e análise do jogo. Tá. Primeira pergunta sobre a sua extensão. Bom, falar sobre a minha classificação vocal. Eu, hoje, eu considero a minha classificação vocal como mesmo soprano. Eu já fui primeiro soprano na minha adolescência. Eu cantava notas agudíssimas, não sei se você conhece Sandy Perry. Cantei muito com o Grande Estúdio, cantei. Sobre a Rocha, que a Marina cantava também. Então, nessa minha época, eu tinha meus 15, 16 anos. E a minha vida inteira, eu passei de corais na igreja. E aí, o que acontece? Nos corais da igreja, eu sempre era de primeiro soprano. No meu primeiro CD, eu ainda mantive alguma coisa, buscando o primeiro soprano, só que a gente sabe que para a igreja, ficar cantando o tempo inteiro em cima é algo que é muito agressivo, número um. E número dois, eu cantava todo dia, então não tinha como eu cantar todos os dias, cantar 5, 6 músicas o tempo inteiro sem forçar a voz. Os microfones não são bons, as edições não são bons e isso prejudica muito a nossa prega vocal. Então, o que eu fiz? Ao longo do tempo, eu fui reduzindo os tons para que eu ficasse num tom confortável, para que eu pudesse cantar todos os dias. Porque se eu não tiver um tom confortável, eu canso. Aí, por isso, eu preciso dormir bastante, beber bastante água para poder suportar. Então, assim, mas eu tenho uma palavra aqui para dizer. Talvez você esteja aqui, eu queria ser primeiro soprano, eu queria ser mesmo, mas eu não consigo, eu sou contralto. Minha amiga, quem disse que ser contralto não é uma... As pessoas têm que entender que classificação vocal não é aquilo que é bom e aquilo que é ruim. Não é porque é agudo que é bom, não é porque é grave que é bom. O que é bom é aquilo que é bom aos ouvidos, tanto seu quanto de quem te escuta. Então essa questão de classificação vocal é algo que é muito delicado de se fazer. Fulano canta agudo, então ela canta bem. Fulano canta grave, não canta bem. Então essa é a diferenciação que a gente tem cuidado, tem que ter bastante cuidado para não colocar um na cruz e outro, né, lá no, né, enfim. Sobre a extensão vocal, você mesmo já respondeu. Já deu não, uma... Não com notas, né, com oitavas, mas... Isso, eu não tenho muito grave. Minha extensão de grave é limitada. Então eu tenho um limite de grave. Mas pro agudo eu vou. E aí quando eu chego em determinado limite, meu irmão, que é meu produtor, fala: não, esse aqui é o teu limite, então vamos abaixo do teu limite para que no tempo inteiro não passe. Nós temos, acho que, 2/8 e um pouquinho. Já isso é registrado, né? A gente vai captando e vai gravando. Meu milagre tá bem grave, né? Meu milagre acho que é o meu CD mais grave. Então, você com certeza tem muito mais que isso. É. Mas só que... Seguro. Eu seguro. Da sua formação musical e da passagem pelo Altos Louvores e pelo Voz. Sim. E isso te acrescentou como você é hoje, Josiane? Então, acho que tudo. É tudo que a gente agrega, todas as influências que nós agregamos, seja ela em que área for, é importante para a nossa vida. Isso não só na música, mas na nossa vida secular, no nosso trabalho, em tudo que nós vamos fazer. No primeiro emprego você convive com fulano e fulano. No segundo emprego você já conviveu com fulano e fulano, então você vai conviver com outras pessoas. E aí você vai agregando. Isso traz personalidade para a sua vida. Eu comecei a viajar com Altos Louvores, eu tinha 16 anos. Então, assim, muito novinha. E o grupo Altos Louvores era um grupo que viajava bastante. Então, isso foi me dando uma certa experiência a nível de palco, de show. Mas eu sempre fui uma pessoa muito tímida, então eu não falava muito, entendeu? E aí ficava, né, com medo do microfone. Eu só pegava o microfone e dava a paz do Senhor para a igreja e começava a cantar. E era aquilo ali, pronto, era o que eu podia fazer, naquele momento era o que eu estava pronta para fazer. Né? Eu canto desde 3 anos de idade, minha mãe me ensinou a cantar junto com meu pai, que é guitarrista. Então eu aprendi a cantar muito nova. E experiência em igrejas eu também tive ao longo desse tempo. Mas chegou um tempo que eu tive que entrar nos louvores, aí comecei a ser vocalista de frente. Depois entrei no grupo Voices, aí no grupo Voices eu tinha já que conviver com cantoras experientes, como Marina, como Fernanda,
que eram muito mais experientes que eu, a própria ex, né? Então aquilo ali fez com que eu aprendesse um pouco mais a lidar com todo esse universo. Então hoje eu sou resultado disso tudo, da minha mãe, do meu pai, do grupo Altos Louvores, do Voice e de outras e outras referências musicais da minha vida. Quem seríamos nós se não tivéssemos referência? Então, a referência que a gente tem na pessoa, a gente pega, assimila e coloca a nossa digital, que é só nossa. Cara, pode não. Cadê o Quais cantores te influenciam hoje na atualidade? E sub-pergunta, o que é que toca no seu celular, no seu carro? Quais cantores? Então, hoje eu lido muito com o louvor da minha igreja. Na terça-feira da palavra nós estamos lá, eu na coordenação do vocal, meu irmão na coordenação musical. Então, toda terça-feira a gente está lá. Então, hoje, eu ouço muito Spotify, faço muitas pesquisas de cantores americanos que influenciam a minha vida. Então, assim, eu não vou falar aqui de todos eles, porque são muitos, mas eu me inspiro muito em Kirk Franklin. Eu vou falar para vocês, eu gosto de música negra, tá? Eu amo música negra, eu acho que as influências de coral deles, eles não abandonaram as influências de coral, e eu tenho meu pé lá no coral. Então, assim, eu amo muito Danny McClurkin. E eu ouço muito. Você fala só de cantores internacionais, e os cantores nacionais aqui temos tantos nomes, homens, mulheres que cantam demais. Eu amo Rose Nascimento, eu amo William Nascimento, gente, enfim, tantas outras pessoas, a própria Fernanda, enfim, são muitas referências para a nossa vida, cada um no seu dia, sabe como é que é? Aquele negócio assim, hoje eu quero ouvir isso, aí eu vou lá, hoje eu quero ouvir isso, bandas novas que estão nascendo, né? E eu ouço de tudo. A única coisa que eu não curto muito é o rock and roll pesado. Não que eu acho pecado, tá, gente? Pra mim, você não tem esse negócio de ritmo ser pecado, não, nada disso. É porque é questão de gosto musical mesmo, cada um tem o seu. Então é isso, eu ouço de tudo um pouco, lá eu vou ouvir o que tá rolando. E eu ouço de tudo. Ótimo. A última pergunta. Já estamos no finalzinho da entrevista. A sua rotina de exercícios vocais e os cuidados com a sua voz. Bom, rotina hoje que eu tenho, eu deveria ter uma rotina melhor vocal, mas minha rotina melhor vocal é dormir. Eu não abro mão de dormir. E isso me lavava bastante. Hoje eu tomo bastante água, porque eu não tomava muito. E eu faço alguns exercícios de vez em quando. Vou falar pra vocês que de vez em quando tem que melhorar isso. Mas como eu baixei os tons pra ficar mais confortável, então eu não tô no meu limite, então eu dou aquela equilibrada. Né? Tá usando um pouquinho, né? Exatamente. A gente sempre vai dando um certo equilíbrio pra dar certo. Mas não tem muito segredo, não. Acho que a respiração é muito importante, fazer exercício de respiração e até exercício físico, sabia? Porque o exercício físico é importante também pra respiração. Hoje eu tô correndo, eu corro 7 quilômetros, 6 quilômetros, aí duas vezes, três vezes na semana, isso me dá uma resistência maior também, para que eu possa fazer as sustentações da nota, que eu aprendi a respirar pelo diafragma. Então, assim, você aprendendo a respirar e fazendo exercício, você consegue administrar bem a sua resistência e prolonga notas prolongadas. Então, esse aí é o meu segredinho. Sim. Vamos lá. O que a gente faz? Meu milagre? Vamos lá. Quem vai calar meu coração? Eu vou romper a multidão. Me prostrarei pra te alcançar. O meu milagre vai chegar. Quem vai calar meu coração? Eu vou romper a multidão. Me prostrarei pra te alcançar. O meu milagre vai chegar. Creio que o meu milagre vai chegar, hein? Amém. Obrigada. Amém.